pessoas lindas! Tudo bem, meus amores? No vídeo de hoje eu vim trazer a parte 3 de Cobre Jarras. Vocês gostaram muito e eu vim trazer um outro mais bonito ainda. Olha que lindo esse modelinho! Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal clicando nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Clica também no sininho para ativar as notificações e ficar por dentro de tudo que eu faço por aqui. Compartilha com suas amigas, eu tenho certeza que elas também vão amar. Comenta aqui embaixo o que você quer ver nos próximos vídeos. Quer aprender? Bora lá que eu vou te ensinar. Cortei um pedaço de linha generoso, passei as duas pernas pela agulha e na outra ponta formou essa argolinha. Do lado avesso do cobre-jarras, vou dar um pequeno ponto e passar com a agulha por dentro da argolinha que se formou. Vou dar um arremate inicial, dar um pequeno ponto e girar com a linha em volta da agulha duas vezes e vou puxar. Vou jogar a agulha do lado avesso para o lado direito do tecido. Vou colocar duas pérolas, uma pérola craquelada, mais duas pérolas, uma pérola craquelada e uma pérola número 4. Puxo tudo na linha. Aqui no final, vou deixar a pérola número 4 e passar por dentro apenas da pérola craquelada. De baixo para cima, puxo. Coloco mais duas pérolas, mais uma pérola craquelada e mais duas pérolas. Puxo. Vou utilizar o ponto da máquina como guia. Vou contar seis pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E no meio do ponto 6 e 7, vou passar a agulha de cima para baixo e puxo. Passo a agulha de cima para baixo apenas na última pérola que coloquei. A partir da segunda volta, eu vou colocar apenas uma pérola na agulha e vou aproveitar a primeira para fazer duas pérolas. Coloco uma craquelada, duas pérolas, uma craquelada e uma número 4. Puxo tudo. Aqui no final, eu vou deixar a pérola número 4 e vou passar a agulha por dentro apenas da pérola craquelada. De baixo para cima e puxo. Vai ficar assim e eu vou repetir todo esse processo até completar o cobre-jarras. Quando a linha acabar, vou contar seis pontos da máquina: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Entre o sexto e o sétimo, eu vou jogar a agulha para baixo. No lado avesso, eu vou dar um pequeno ponto. E vou girar com a linha em volta da agulha três vezes. Puxo. Vou dar mais um ponto e passar com a agulha por dentro da argolinha. Corto o excesso. Para continuar o bordado, novamente cortei um pedaço generoso de linha, passei as duas pernas pela agulha. E do outro lado se formou essa argolinha. Do lado avesso, eu vou dar um pequeno ponto e passar com a agulha por dentro da argolinha que se formou. Vou dar mais um pequeno ponto e vou girar com a linha em volta da agulha duas vezes e vou puxar. Jogo a agulha para o lado direito do tecido, passo com a agulha de cima para baixo na última bolinha que coloquei e puxo.
E a partir daqui vou continuar todo o processo, lembrando que vamos aproveitar essa última pérola e colocar apenas uma na agulha. Para finalizar, vamos continuar a sequência com duas pérolas, uma craquelada, mas vamos colocar apenas uma pérola. Vamos aproveitar a primeira pérola que colocamos, passando a agulha de baixo para cima. Assim, uma pérola se encaixa na outra, formando o desenho que queremos. Agora, jogue a agulha do lado direito para o lado avesso. Dê um pequeno ponto e gire com a linha em volta da agulha 3 vezes. E puxe. Vou dar mais um ponto e passar com a agulha por dentro da argolinha. Corto o excesso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.